No sinal verde no início da música, daquela música de suspense. Patola pode liberar. Vamos liberar. Vamos liberar o avião. Vamos acender essa fogueira de São Pedro 2018. A Prefeitura de Cachoeira de Minas agradece a presença de todos aqui hoje nesse evento. Piloto Valdir, libera o avião. E ele começa a subir. É a festa da fogueira de São Pedro em Cachoeira de Minas. Lembrando a vocês que essa festa tem o apoio da Prefeitura Municipal, Câmara de Vereadores, juntamente com a Secretaria de Cultura, Turismo, Esporte e Lazer. E aí, galera, vamos gritar bem forte aí, viva São Pedro! Quem tá feliz dá um grito! Bonito demais! Foco total no avião. É isso aí, galera! Um viva bem forte com esse povão maravilhoso! Viva São Pedro! E será que a bomba atinge a fogueira? Será que vai conseguir botar fogo por ali? Olha, quase. E o avião parou. Não parou. Parou. Continua subindo. Faltando pouco, todo mundo preparando a garganta para a contagem regressiva. É isso aí, galera! Vamos pedir a São Pedro com coração, com amor, para que ele nos abençoe. E agora? O ano que vem, vamos lá, galera! Junto! É 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Viva São Pedro! E viva São Pedro! Viva São Pedro! Minha voz acabou, João! Ajuda aí, João! Viva São
Mas um abraço bem forte aí na direção da Polícia Militar, dando todo o apoio nessa bonita festa. Valeu, gente! Esse povo bacana, esse povo maravilhoso e também forte. Viva São Pedro! Daqui a pouco, grande show com Alisson, Edson e banda, animando a maior fogueira do Brasil. E segunda-feira que vem tem Brasil 4-0! Com certeza, a direção dessa festa, Prefeitura Municipal, Câmara de Vereadores, Secretaria de Turismo, agradece você, visitante, que deixou a sua cidade, o seu estado, para vir prestigiar essa grande fogueira de São Pedro. Um viva bem forte para vocês!
Fogueira de São Pedro 2018. A banda já está posicionada. Os músicos já estão se preparando. Daqui a pouquinho entra em palco para animar essa noite de São Pedro, 29 de junho de 2018. A dupla que foi semifinalista do The Voice Brasil. Eles já estão chegando por aqui. Vamos esquentar essa noite. Noite de São Pedro em Cachoeira de Minas 2018. É isso aí, galera. Só um segundinho só. Já aquele grande show pra vocês. Pega, já. Vai lá, Torcarne, com você. Galera, já tá quase pronta aqui, João. Tá quase pronta para começar um super show. E aí, galera, vamos que vamos. Vamos animar, vamos arrastar pé. Trem bom demais, só. Ei. Quem tá feliz dá um grito!